pare de achar. Saiba mais no Folha do Estado. Renovado. Você mais informado. Tatiana, o que foi que aconteceu? Eu fui cobrar a pensão de meu filho, fui agredida por ele com um murro no olho, capacetada. Não é a primeira vez que ele faz isso, já invadiu minha casa, botou revólver na minha cara. Ontem mesmo ele disse, eu vendi minha casa por causa dele, porque eu não tenho pais com ele. Tem um ano e dois meses separada dele, ele não quer dar pensão do meu filho. Aí, por eu cobrar a pensão do filho, ele me agrediu. Ontem ele descobriu minha casa, estou com medo, vou vender minha casa novamente, porque hoje tenho medo de ele vir me matar, entendeu? Ele me agrediu, a polícia militar me deu socorro, me conduziu até o hospital, depois me conduziu para a Dayan, e a delegacia da mulher está agindo, está de parabéns na delegacia da mulher. Tatiana, o nome dele? É Edinaldo Pereira da Anunciação, vulgo Gazo. Ele mora onde? No corredor dos Araçais. Ele mora no corredor dos Araçais. Eu convivi com ele 7 anos. Eu fiquei com ele 9 anos. Convivi mesmo na casa 7 anos. Tenho 1 ano e 2 meses separada. Tudo, esses anos todos, só foi de sofrimento. Passei 1 ano e 2 meses de paz. Só que agora botou inferno novamente. E sua filha, é filho ou filho? É filho, tia Alisson. Tem 7 anos, 7 anos. Não dá roupa, não dá nada. Só quer, não vê o menino, não faz nada comigo, não dá material escolar, não dá alimentação. Só quer fazer isso aqui, ó. Agredir meu olho. Diz uma coisa, você foi até ele ou ele foi até você? Eu fui conversar com ele. Fui conversar com ele da pensão do meu filho. Ele já veio me agredindo. Me agredindo. Com capacetadas e murros. Ele está preso? Ele está sendo ouvido. E com certeza ele vai ser processado.